Olá pessoal, nós estamos aqui mais uma vez mostrando para vocês quem está acompanhando os nossos trabalhos. A gente continua na lavagem dos telhados aqui. Então, só para mostrar aqui, ó, essa parte aqui ainda não foi lavada, né? E a gente está mostrando aqui a diferença que fica após a gente passar a VAP. O telhado fica muito bonito, fica novinho novamente. Depois é só pintar. Vou passar resina, aí fica a gosto do proprietário, é ele que decide. Aquela parte lá já foi lavada, né? Tá restando só um pedacinho ali. Eu deixei de propósito só para mostrar o antes e o depois. Daqui a pouco a gente já vai estar finalizando ali e terminando de limpar aquele outro pedaço. Essa parte aqui tá faltando. É só para mostrar para vocês aí como é que está ficando o serviço. Quem tem uma situação semelhante aí pode estar percebendo que compensa você fazer esse tipo de serviço aqui, que fica muito bonito. O telhado fica novinho novamente, né? Esse telhado aqui tem mais ou menos 25 anos, né, de exposição ao tempo. Então, pela primeira vez, está recebendo aqui uma manutenção. Então, fica aqui só um lembrete para vocês. Um abraço e até mais.